Hey, I need help over here! Got a suspect. Get these fucking guys off me. Suspect eliminated. Sir.
One more down! Ai, seu pai chegou. Ai, eu não queria dar as suas coisas, que eu peguei quando não vou dar pra ele também. Sabe o que ele fez? Em vez de ele dar um biscoito pro Enzo, ele não dava um biscoito e ia pro garoto comer. Não, e outra, não vou mais levar ele pra casa mais. Então o que ele fez? Saiu e saiu. Da maleta vai pedindo guaraná. Tá com a maninha aqui. Vem aqui. Vem aqui. Oi, tio. Você tá aqui, não é? É não, filho. Oi, tio.
Acabou, mano. Acabou.